eu acredito que o Senhor tem o de melhor para minha vida e para tua vida. Dessa maneira, Deus. Vamos ouvir o diácono trazer algo da palavra da parte de Deus essa tarde? Amém. Aleluia. Glória a Deus. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. No meio da igreja, ele passeava. Glória a Deus. Deus, aleluia. Salve a madeira, Deus, com a paz do Senhor. Amém. Salve, amada igreja, com a santa paz do Senhor. Amém! Bom, motivo para alegria estar na casa do Senhor, mas uma vez. Louva a Deus, assim, aleluia. Como a missionária falou, né, estamos com esse problema. Mas nada disso, irmão, vai impedir de adorarmos ao Senhor. Deus. Então, quando você está na casa do Senhor, irmão, normalmente nós vimos só, né, pedir algo para Deus, uma provisão. Só que o segredo, irmão, é você vir buscar a face do Senhor, aleluia. Aleluia. Eu nem vou abrir a Bíblia, irmão, porque eu vou falar algo assim que Deus me deu em cima da palavra que a diaconisa falou ali, leu aqui de Esther. E eu achei muito interessante, irmão, isso, porque muitas das vezes, irmão, hoje nós não estamos mais pegando a dor do próximo, do irmão. Só que quando você lê um pouquinho lá atrás, Esther, aleluia, Jesus, para ela poder fazer parte daquela seleção de mulheres que era levada para ali ser escolhida depois para ser rainha do rei, aleluia. Ela teve que, ela não falou da onde que era a origem dela, da onde que ela tinha vindo, irmão. Então ali ninguém sabia que ela era uma judia, né? Que ela fazia parte da família dos judeus, ali do povo. E eu acho interessante, irmãos, que quando houve aquela perseguição, quando o rei, aleluia, teve todo aquele mover que iam matar os judeus, ela se relembrou da onde que ela era, da onde que ela veio, o amor que ela tinha pelo povo, da terra, da raiz dela, irmão. E hoje o amor do povo pela igreja ou pelo próximo está esfriando. Hoje você vê uma porta se fechar, a pessoa ali, ela fala, ah, mas eu estou empregado. Esther, ela já estava no rei, aleluia, já estava, fazia parte da seleção, e ela pegou a dor do irmão e trouxe para ela, irmão. Eu achei interessante isso, a palavra que a diaconisa trouxe, irmão, porque é os dias de hoje. E ela colocou, eu só estou reforçando, irmão, que se você se encontra nessa posição, dessa maneira, sem amar ou com alguma confusão ou contenda no meio da tua família, irmão, o que, que Deus está falando aqui hoje? Vai lá e conserta a tua casa. Aleluia! Porque nós sabemos que se há conserto, irmão, há vitória, porque o Senhor, Ele ama, aleluia, Jesus, aquele que se arrepende. E se você está, irmão, aleluia, Jesus, com algum desentendimento no meio da tua família, com o seu vizinho, com a tua parentela, irmão, porque no momento ali ela podia ter ficado calada. É verdade. Não é verdade? Ela já estava bem. Ela podia ter ficado na dela. Mas quando, aleluia, Jesus, vê a notícia que ia haver uma perseguição, que havia uma sentença de morte, para onde o povo, da onde ela veio, aleluia, Jesus, ia ser perseguido, ela se compadeceu, irmão, e ela falou, não, peraí, eu vim dali, aleluia. Você está entendendo, irmão? Há tempo de você fazer uma retrospectiva, vai ter isso no final do ano, né? Glória a Deus. Vai mostrar os momentos bons e os momentos ruins. Então faça isso no seu interior hoje, nessa tarde. Faça uma retrospectiva. Porque muitas das vezes quando eu abro no computador, no celular, ou vem uma recordação, aleluia, você volta ao passado. E tem passados que você volta, irmão, que te traz alegria. Tem algumas recordações que voltam que te traz tristeza. Mas tudo isso é para o bem, aleluia, Jesus, da tua vida e do próximo. Sabe por quê? Aleluia. Porque aquilo que aconteceu lá atrás te deixou mais forte. Glória a Deus. Só que o Senhor fala nessa tarde, irmão, não esqueça de onde Ele te tirou. Aleluia. Falou, foi louvado, não tem um lugar, não tem outro lugar. Aleluia, Jesus. É esse aqui, irmão, nas presenças de Deus. Aleluia. E mesmo você fala assim, Senhor, mas eu estou aqui na minha pouca força, faça o seu melhor. Não esqueça de onde você já veio ou ouviu uma palavra que trouxe aleluia. Porque teve aquele momento que 10, né, eles foram curados e só um voltou para agradecer. Aleluia. Isso é interessante, irmão. Quando Deus, Ele vai tocando essas palavras, falando essas passagens da Bíblia, é porque Ele quer algo de mim e de você, amado. Se Deus está falando isso, irmão, não é em vão. Porque fala que nos dias de hoje será difícil buscar a face do Senhor. Realmente, meu como Deus, é necessário. Aleluia. Porque muito hoje buscam status. Buscam, aleluia, Jesus, condições financeiras. Não busca mais Deus, aleluia, pelo que Ele é.
Aquele homem, ele padecia por daquela... Da, mano, irmão, você entende, você está na beira de um tanque. E só precisava alguém falar, não, esse aqui já está tantos anos, né? Essa luta, vamos jogar ele quando as águas se agitarem, né? É. E ninguém fazia isso, irmão. É verdade. Ninguém fazia isso. Meu Deus. É o amor. É forte. Ninguém que estava ali não amava mais, não, não. Cada um só queria o seu bem. Entenda isso, é só buscar a sua melhora. E nos dias de hoje a igreja se torna assim, cada um só quer o seu bem e a sua melhora. E esquece da onde a raiz, irmão, é da onde Deus te tirou, o que ele fez na tua vida. É verdade. Hoje você fala pro irmão da onde ele tirou, o que ele fez, e o cara fala, não, eu tô do mesmo jeito, tá nada, irmão. Você tá com a sua família do teu lado, você está de pé, Deus te tirou de uma sentença de morte, te colocou numa sentença de vida, irmão. Aleluia. A vida eterna, aleluia, ao lado do Senhor. Então que você nessa tarde, aleluia, venha se alegrar na presença de Deus e venha agradecer, aleluia, o maior dom, irmão, que nós temos que colocar em prática realmente, como foi falado no mundo passado, é o amor. E aquele homem naquela situação, ele, ninguém tinha mais amor que estava ali, cada um queria ser curado. Aleluia! E Esther, quando ele viu a situação, ela logo manifestou o amor. E falou, não, meu amigo, eu vou fazer diferente. Eu vou entrar na presença do rei, mas não é de qualquer jeito, não. Vou buscar primeiramente quem? Deus. É verdade. Um culto passado falou ali também de direção, ali quando falou de Davi. E Davi, quando ele viu a situação de perda, ele falou, bicho, eu não vou buscar de qualquer jeito, não. Primeiramente, eu vou buscar direção de Deus. E ele manifestou um amor, irmão, não preocupou só com a família dele, se preocupou com as famílias dos guerreiros que ele liderava. Aleluia! E ele foi buscar a Deus, que ele queria uma solução para aquela situação. E Deus, ele entrou, irmão. E mais interessante, quando ele chegou naquele caminho, tinha aquele homem que foi um dos que perseguiu, um dos que saqueou a cidade dele, que levou a família dele e dos guerreiros deles cativo. E ele olhou com o que, irmão? Com um olhar de amor. É. Em vez de matar, ele foi lá e salvou, irmão. Você está entendendo, amado? Deus, ele tem falado muito isso no decorrer dos cultos. E se você não estava no decorrer dos cultos, irmão, quando você abre o J Aliança lá, você consegue reviver isso, porque eu faço isso de vez em quando, até minha esposa. E eu acho interessante, porque tem vezes que você está naquela correria, intercede, e tem coisa que passa. E quando você dá uma relembrada lá, você fala, meu Deus, olha o que Deus fez naquele dia. Senhor, me ajuda. Põe mais amor no meu coração, porque eu quero viver assim, irmão. Tomar a dor do próximo, e é difícil, não é fácil. Porque a luta dos dias tem sido difícil, irmão. Né? Um ano já se passou e quase um dia desse era janeiro. Já estamos em dezembro. Então que você venha tomar mais tempo, aleluia, Jesus, na tua vida. Glória a Deus. Aleluia. E ficar com essas passagens que foram recitadas aqui hoje nos cultos passados, irmão. Tome a dor do próximo. Não esqueça de onde você é. Porque foi falado também, irmão, que quando Deus ele muda a história, o povo esquece. O povo esquece que Deus que mudou a história, o cara começa a falar, o cara não tinha força, não tinha nada, não tinha emprego, não tinha porta, nada, Deus vai lá, abre, morre, muda a história, e o cara, foi eu que consegui, eu que fiz. Se você revive tudo isso aqui hoje, irmão, é que lá na frente, quando Deus mudar o teu cativeiro, a